Olá, meus amigos, irmãos, graça e paz a vocês. Boa noite a todos. Espero que todos estejam bem. Seja muito bem-vindo a mais uma transmissão, mais um vídeo com um conteúdo importante. Hoje estamos fazendo essa terceira parte, a terceira etapa de conversas com pessoas que tiveram experiências na Igreja Universal do Reino de Deus. Eu quero deixar claro que o objetivo desta entrevista, deste bate-papo que eu vou ter com os meus convidados, não é para difamar ou trazer qualquer tipo de prejuízo à imagem de qualquer pessoa. Pelo contrário, o objetivo aqui é repor a verdade. O objetivo é trazer um senso crítico a respeito do comportamento, o que ocorre dentro da Igreja Universal do Reino de Deus, dos bastidores. E para falar sobre isso, eu vou trazer mais uma vez aqui o meu querido amigo, meu querido irmão, que eu tive a oportunidade de fazer outras duas lives com ele, o ex-bispo da Igreja Universal, Gustavo Luiz, e junto com ele, para conversar, fazer esse bate-bola, essa conversa, o Ricardo Costa, diretamente dos Estados Unidos, e ele já aparece aqui, ó, do meu lado aqui está o Ricardo Costa, já dos Estados Unidos, e mais abaixo aqui no vídeo está o Gustavo Luiz, meu querido irmão, que mais uma vez se dispôs aí a fazer uma conversa, está conversando, ele disponibilizou do seu tempo. Eu vou falar aqui com o Gustavo. Gustavo, eu quero te agradecer muito, meu irmão, por você ter separado um pouco do seu tempo para você poder estar conversando com a gente aqui. O propósito, eu sempre enxergo as coisas como espirituais. Eu acredito que a nossa missão de fazer as pessoas refletirem, ela é muito importante, e muita gente pediu para você retornar. As lives que fizemos juntos chamou muita atenção, porque ali você traz revelações fortes, importantes, e eu tenho certeza que hoje também vai ser algo muito bacana. Então, muito obrigado, uma ótima noite, seja muito bem-vindo. É um prazer, Davi, muito obrigado mais uma vez pelo convite, um prazer também conhecer o Ricardo, e vamos tentar mais uma vez, né, esclarecer, tirar dúvidas, expor os bastidores, porque nós três vivemos isso na carne, na pele. Fomos injustiçados, perseguidos, enganados, e infelizmente ainda, e eu digo novamente, infelizmente ainda existem muitas pessoas que estão nesse engano. Pessoas que pensam que ali se cultua ao Criador dos céus e da terra, quando na realidade o Deus que é cultuado ali é outro, é Mamon, Deus do dinheiro, da prosperidade. Então, enquanto o Todo-Poderoso nos der fôlego e vida, vamos anunciar, vamos tocar o shofar para que as pessoas tenham seus olhos abertos e venham reconhecer que não será uma placa de igreja, não será uma denominação quem as conduzirá ao caminho reto, ao caminho da salvação. Muito obrigado pelo convite. Amém, meu irmão. Olha, é uma satisfação ter você aqui. Eu que agradeço, porque você tem uma experiência de vida, você tem ali uma base, uma bagagem. A gente está se referindo a pessoas que tiveram experiências importantes dentro dos bastidores da Igreja Universal, e eu fico muito honrado de ter você aqui. Eu também quero aproveitar a oportunidade de saudar aqui meu querido irmão, amigo Ricardo Costa. Olha, o Ricardo Costa, ele, para aqueles que não, talvez não conheçam, ele foi muito mais do que um ex-obreiro da Igreja Universal. Ele foi uma pessoa que, além de ter feito doações que chegaram aí pelo menos aos 2 milhões de reais, ele teve muitas experiências na Igreja Universal. Eu me sinto muito feliz de ter os dois aqui comigo. São amigos que estão falando diretamente dos Estados Unidos, cada um na sua região, mas estão falando dos Estados Unidos. E o Ricardo já compartilhou comigo aqui muitos vídeos que já fizemos, muitas lives importantes, denúncias que fizemos aqui. E eu não estaria fazendo esse conteúdo com o Gustavo se não fosse o Ricardo Costa. É o Ricardo Costa, meu querido irmão. Eu devo a Deus e devo a ele a oportunidade de ter o espaço nessa plataforma para estar fazendo esse trabalho. Então, Ricardo, você aqui é um grande amigo, que eu conheço você, conheço sua família, sei da sua hombridade, conheço a luta que você passa, nós conhecemos a luta um do outro, inclusive a sua recuperação do seu joelho agora, e você é uma pessoa que tem todo o meu respeito e carinho. Então, seja muito bem-vindo, meu irmão. Você é sócio aqui, fica à vontade.
Muito obrigado, Davi. Satisfação mais uma vez estar participando com você dessa transmissão. Eu agradeço o carinho, a oportunidade de estar aqui, o acolhimento. E também agradeço aí ter o privilégio de estar fazendo esse trabalho hoje junto com o ex-bispo Gustavo Luiz, aqui dos Estados Unidos também. É um prazer, uma honra. Uma honra, eu falo uma honra, Davi, sempre quando eu trato de pessoas que tiveram dentro da Universal, porque nós sabemos do que, por baixo, que a pessoa passou. Nós, sabe, comungamos do mesmo sofrimento, da mesma dor, depois de sair também do mesmo escárnio, do acharcamento, da... Então, de tudo que a pessoa passa. Então, eu me sinto honrado de estar do lado de pessoas que sofreram e hoje tem coragem de abrir a boca e denunciar. Isso daí é privilégio de poucos. Poucos têm o privilégio de fazer isso. Muitas pessoas até conhecem os bastidores, sofreram também, foram enganados, foram lesados, mas a pessoa se cala, como diz o Gustavo Luiz, não tem coragem de tocar o shofar, tocar a trombeta ali, vamos contar a verdade, vamos denunciar. E assim, igual o nome do meu canal, Segunda Opinião, né? Eu sempre vou trazer a minha opinião, às vezes um pouco áspera, às vezes nem tanto, mas eu procuro ser sincero o máximo que eu posso. E assim, a gente precisa continuar denunciando o sistema. Muito obrigado aí, Davi, fazendo referência à minha recuperação. Esses últimos 6 meses, as coisas em questão da minha saúde têm sido bastante complicado, saindo de um tratamento, indo para o outro, as coisas acontecendo, mas graças a Deus por tudo, que estou sendo assistido, né? E a gente está vencendo, passo a passo, step by step, a gente está vencendo aí. Muito obrigado a você e todos os inscritos do teu canal, Davi. Amém. Olha, é uma satisfação e eu quero agradecer também as pessoas que estão acompanhando essa programação neste momento. Todos os inscritos do canal Davi Vieira podem comentar. Eu quero agradecer você que me acompanha da Europa, os amigos da Espanha, Luxemburgo, pessoas do Japão também que me mandam mensagem, amigos da África, Moçambique, aqui também da América do Sul, pessoas da Argentina, Venezuela, de todo o Brasil que sempre mandam mensagem aos membros do canal. Quero convidar as pessoas que ainda não são inscritas e membros, se tornem inscritas, membros do canal, nos apoiem com esse trabalho, pessoal, porque algo que é muito interessante, que inclusive o Gustavo falou agora há pouco, e você pode até observar que é o que está ali na sua descrição, tocando a shofar, isso aí faz muita referência ao que a gente faz aqui, porque a missão do canal Davi Vieira e de outros colegas que trabalham igual é justamente essa. Inclusive lá no livro da Bíblia, no livro de Ezequiel 33, versículo 6, mais propriamente dito, quando é falado sobre a missão do Atalaia, o Atalaia tem essa missão. A missão de avisar, de alertar quando o perigo vem. E nada melhor do que essa... Eu me sinto honrado de poder hoje, pela misericórdia de Deus, estar aqui para falar um pouco para as pessoas da diferença entre aquilo que é puro, aquilo que é original, aquilo que é legítimo, que é simples, que vem de Deus, e aquilo que os homens produzem para crescer os seus trabalhos, crescer os seus impérios. Então a nossa missão, ela precisa ser convergida na questão das vidas, das pessoas, porque durante esse período que eu venho trazendo esse meu trabalho, a gente já trouxe muitos depoimentos, entrevistas, relatos de pessoas que sofreram por causa da falta de conhecimento. Então é fundamental que você que está assistindo agora acompanhe essa transmissão até o final e tire suas conclusões. Eu gostaria de falar sobre um assunto, aproveitar que estão aqui dois especialistas no assunto. Eu quero poder falar porque estamos vivendo, Gustavo, aqui no Brasil, nos Estados Unidos também, época política, né? Época de eleição, mas aqui no Brasil estamos falando de questões regionais, de candidatos a vereadores, estamos vivendo épocas políticas, e a política, ela quando adentrou, quando ela passou a fazer parte da Universal, propriamente dito, que foi o que nós convivemos, é um tema muito delicado, porque
Eu lembro de um depoimento que o Renato Suete deu, o saudoso bispo Renato Suete, e ele fala em um dos vídeos que quando ele, conversando com o Edir Macedo, o Macedo começou a introduzir ou quis embarcar na política, ele não concordou, assim como outros bispos também. E hoje a Universal, ela precisa da política. Durante anos aqui no Brasil, eles se associaram a partidos de esquerda, depois partido de direita. Na verdade, eles nunca tiveram um lado definido. Mas eles precisam do poder político. E, infelizmente, essa é a realidade. Os voluntários da Igreja Universal, eles aprendem que a obra de Deus precisa da política. A obra de Deus precisa eleger homens para defender a Igreja de Cristo. Então, é assim que eles aprendem. Nós precisamos de políticos que representem a igreja. Mas, na verdade, em vias de fato, não é o que acontece. Os candidatos da Igreja Universal, na sua grande maioria, inclusive aqueles que foram acusados e até foram presos por conta de corrupção, não defendem as pessoas. Eles são eleitos e eles defendem os interesses da instituição. Então, você que tem muita experiência, Gustavo, você foi bispo da Igreja Universal, morou com Edir Macedo, você conhece muita coisa. Eu gostaria que você, que a gente pudesse falar também um pouquinho sobre isso, que tem muitos assuntos que podemos tratar, mas como que você poderia trazer essa avaliação em relação a essa forma que a Universal faz? Porque a Universal já foi, já teve, por exemplo, a Catedral no Rio de Janeiro fechada, interditada, porque havia trabalho político dentro da igreja. Que não pode, isso é proibido pela lei. Então, é crime. É crime, né? Inclusive boca de urna que os voluntários são levados a fazer. Então, meu irmão, se você puder dar uma discorrida nesse assunto um pouquinho, porque estamos nessa época, seria muito importante, seria muito legal ouvir a sua opinião sobre isso. Na realidade, Davi, também, Ricardo, o fato da igreja ter se envolvido, da igreja não, da instituição, né, ter se envolvido na política e feito políticos, é porque se o poder judiciário for investigar a igreja, fecha, meu amigo, porque vai encontrar lavagem de dinheiro, vai encontrar movimentação de divisas de uma forma totalmente ilegal, sem o pagamento de impostos, obras que foram construídas de uma forma também ilegal. Então, a instituição precisa de para-raios. E aí entram os políticos para defender os interesses da instituição. Não é para defender o povo. Pelo contrário, eles somente se lembram do povo quando é essa época de conseguir votos. Uma vez eles entrando, eles esquecem. Essa pessoa, você que obreiro está aí agora trabalhando, distribuindo folhetos, e de repente você está desempregado, não vai ganhar um centavo, talvez um tapinha nas costas e um muito obrigado, Deus te abençoe. Aí quando esse político que você está trabalhando for empossado e você for lá no gabinete pedir uma vaga de trabalho, não vai te dar, não vai te reconhecer, não vai te receber, porque essa não é a função dele. Ele não foi colocado ali para isso, ele foi colocado ali para servir de para-raios de proteção das falcatruas da igreja. E eu poderia enumerar várias aqui. Todos que estão, ou melhor, todos aqueles que são da antiga sabem muito bem em que condições a Rede Record foi comprada. Lá na Argentina eu conheci o cara que doou, né, fez aquela doação, entre aspas, né, para a compra da Record. O traficante fez cirurgia plástica, mudou de nome, tinha uma identidade da Argentina, e o cara colombiano. Aquilo que aquele ex-bispo falou, que esposas colocavam patacos de nota de 100 dólares dentro do sutiã, da calcinha, do vestido, é verdade. Como tivemos oportunidade de expor aqui também, Davi, não sei se o Ricardo teve a oportunidade de ver essa live, o ex-bispo João Leite, ele trazia pedras preciosas, acho que era Angola, eu sempre confundo Angola com Moçambique, acho que ele estava em Angola. Uhum. Ele trazia pedras preciosas dentro do ânus.
razão pela qual hoje ele sofre de hemorroidas, até o dia de hoje. Ele trazia diamantes, isso é contrabando. Fora também o envio ilegal de divisas, aqui dos Estados Unidos também, em todos os países, em todos os países. Então, a igreja precisa de políticos que venham obscurecer ou barrar qualquer tipo de investigação, porque o Ministério Público teria que averiguar isso, sem sombra de dúvidas. Então, esses políticos trabalham nos bastidores, como aquele que é bispo, que hoje é o presidente do partido da igreja, qual o nome dele? Marco Pereira. O cara recebeu 7 milhões de reais em cash do dono da JBS. 7 milhões. O dono da JBS, no seu depoimento, falou: eu paguei ao bispo da Universal 7 milhões de reais. E o cara está ainda lindo, leve e solto, livre e solto. E o cara, gravado. Isso, gravações. Isso. Sim. Muito bem lembrado, gravado. Então, peraí, se... Pare e pense, meu amigo, o Eterno te deu uma cabeça para você não usar, desculpe, cara, não ficar só usando boné, chapéu, mas para você pensar. Poxa, você tomando ciência dessas notícias, tendo conhecimento disso, não somente através de mim, através do Ricardo, do Davi e de tantos outros, e você ainda considera esse lugar como a casa de Deus, você ainda chama esse pessoal de homens e mulheres de Deus, olha, racismo, injustiça, lá em São Paulo, na antiga Catedral João Dias, eu sei porque quando a minha esposa precisou fazer um tratamento de saúde, a gente saiu do México e foi lá para São Paulo. Os motoristas de ônibus, tinha um ponto de ônibus ali perto da catedral, quando ia chegando, os motoristas anunciavam: próxima parada, a Casa da Moeda. A Catedral da João Dias em São Paulo é conhecida como Casa da Moeda. Quando segunda-feira era dia de prestação de contas, e aí os pastores chegavam, e muitos iam com as suas esposas, e paravam o carro ali no estacionamento, subiam para prestar contas. Meu amigo, ninguém me falou não, apesar que alguns policiais que eu fiz amizade lá me contaram, mas eu também vi. Enquanto o pastor estava prestando conta, a esposa estava no vucu-vucu dentro do carro do pastor com um policial. No que, perdoe minha expressão, um verdadeiro bacanal, desculpe até a grosseria. Então, como é que você, ao tomar conhecimento dessas notícias, dessas informações, que você tem todo o direito de averiguar, questionar, você ainda vai chamar esse pessoal de homens de Deus, casa de Deus, mulheres de Deus? Solo sagrado? Solo sagrado. Lembra, Davi, que eu comentei, eu não citei o nome, porque até para preservar, já que no meio disso existem filhos, e sim, não ficaria legal, mas eu comentei em um dos nossos bate-papos, em uma das transmissões que fizemos juntos, que a esposa de um bispo, que ainda está dentro da denominação, namorava a esposa de um pastor, e as duas foram pegas em pleno ato. Em pleno ato, Ricardo. Eu lembro. Isso foi escondido durante anos e anos. Alguns poucos sabiam, aquele pessoal mais do círculo interno, né? Aquele pessoal que tinha contato, que tomaram conhecimento disso. Esse bispo está aqui nos Estados Unidos. Não vou falar o estado, porque senão também, como eu disse, tem filhos, envolve filhos. Mas, se você prestou atenção na transmissão que foi feita, em que conversamos sobre isso, você já deve ter uma ideia de quem é. Mas a política na igreja é para isso. É para facilitar as falcatruas da instituição, para proteger a instituição, para barrar qualquer investigação do Ministério Público e também para encher os bolsos daqueles que são eleitos.
Exato, exato. Eu também acho isso. Inclusive, eu queria pedir o comentário aqui do Ricardo Costa, dentro da fala do Gustavo, sobre esse assunto, porque o Ricardo também conhece muito sobre política no período que o Ricardo trabalhou aqui, sabe, dessas movimentações de como que eles agem nos bastidores. Porque, assim, às vezes, Ricardo, a pessoa ouvindo aqui, ó, o que o Gustavo falou aqui, desse ponto de vista técnico dentro da instituição, do que ele viu lá nos bastidores, essa pouca vergonha, essas coisas. Agora, falando de boca de urna, dessas coisas políticas, que as pessoas falam, gente, é inacreditável isso, como é que um bispo, um pastor, numa época eleitoral, vai orientar a pessoa a fazer boca de urna, falando para ela que tudo é fé. Tudo é fé, tudo é válido, tá na fé, tem que ser fé. Como é que em pleno 2024, que nós estamos agora, o ano eleitoral no Brasil, será que é possível que pessoas se permitam a esse absurdo? O que, que você acha, Ricardo? Dentro do que o Gustavo falou, fica à vontade aí, irmão. Davi, eu vi um vídeo, até eu vi no teu Instagram, se eu não estou enganado, de um deputado da igreja convocando fiéis, obreiros, colaboradores, a membresia, a trabalhar para os candidatos que eles chamam os candidatos do altar. Olha só, você tem que servir o altar. Quem é de Deus, quem tem o Espírito Santo, vai fazer de tudo para que aqueles do altar venham estar lá. Porque senão vai ganhar ele cita lá, vai ganhar o macumbeiro, vai ganhar o católico. Como que se na política tem que ter divisão dessas coisas? Uhum. Política, a democracia tá ali já para ser nivelado as coisas, para ser igualado. Essas questões religiosas, de minorias, de cor, de raça, credo, tudo que você possa imaginar, tem que ser diluído na democracia, pela quantidade de votos, pessoas que estão lá, para poder ter um equilíbrio. Quer dizer, a particularidade do indivíduo não tem nada a ver com a política, né? Exatamente. E a universal, esse sistema criado pelo Edir Macedo, muito bem afinado por ele, assim, ele sempre vai usar das pessoas, sempre vai usar dos mecanismos. A pessoa chega ali desesperado no templo da Universal, precisando de uma ajuda, porque é do ser humano. O ser humano sofre, tem os seus flagelos, tem as suas dores, suas dificuldades. Daí eles fazem de conta que abraça a pessoa que está ali dando um suporte com a pessoa, mas a pessoa passa a ser explorada. A Universal, ela não satisfeita só explorar as pessoas lá dentro, como ser humano, como pessoa, como indivíduo, explora o ser humano também. Opa, já que essa pessoa está aqui, vem buscar oração, vem praticar a religiosidade dela, vou aproveitar ela também para me agaranhar os meus votos, abocanhar os meus votos para eleger os meus políticos. Não satisfeito, o Edir Macedo e o seu time não só explora esse lado, também como que se explora a política em si. Ele também explora a política, porque é igual o Gustavo falou, ele precisa de uma blindagem, ele precisa de um suporte. Por causa dos caminhos obscuros que eles andam, ele precisa de uma certa amizade com o governador, amizade com o presidente, amizade com aquele que é indicado pelo tal ministro, pelo ministro tal. Então, eles também exploram a política. Sem falar que, na grana, a gente fez aí uma live esses dias e a gente tratou esse assunto. Quantos milhões de reais, um número absurdo, ia o ser fundão, destinado... Né? Hã? O fundão, né? O fundão e outras verbas que vêm tudo junto no pacote ali,
destinados para o Partido Republicanos. 340 milhões. 340 milhões de reais vai para o partido. Então você vê que eles usam também até da política. Eles também usam da política. Que a política é algo que é criado para equilibrar as coisas, para poder ter administração, para as pessoas mudar. Por mais que tenha injustiças e desigualdades, a política é necessária para o país viver. Mas você vê, para o país e o seu povo viver. E para o sistema se manter também, né, Ricardo? Se você me permite, deixa eu abrir um parênteses aqui, Ricardo, dentro da sua fala, para repassar a palavra a você, me perdoe cortá-lo, mas você está falando aqui sobre qual seria a vantagem para a Universal a política. Eu vou dar um exemplo de uma situação recente. Teve um evento na Bahia, no estado da Bahia, para ser mais específico, um evento em Salvador, este ano, um evento que foi chamado Driblando a Fome, onde a liderança da Igreja Universal reuniu pais de santo, mães de santo, e lá ele fez um evento para fazer, né, esse evento, é como se fosse um evento ecumênico, com distribuição de cestas básicas, que vale lembrar que quem faz a distribuição da cesta básica é o próprio voluntário da Igreja Universal. Não sai dinheiro dos cofres da igreja para nada. Mas o que é interessante politicamente falando é que esse evento só pôde ser facilitado porque o braço direito do prefeito de Salvador é vereador do Republicanos. E segundo informações que eu recebi, já divulguei, fiz até um documentário, a matéria sobre isso, se não fosse o apoio e a parceria política entre a Universal e a Prefeitura de Salvador, não seria possível tal evento. Esse evento foi facilitado, e segundo informação que eu recebi, 0800, para ser feito num estádio lá, no Fonte Nova, se eu não estiver enganado aqui, para que fosse realizado esse tipo de evento. Um evento político, porque eles precisam deixar claro, é evento político, para mostrar força diante do prefeito, do governador do estado, ó, nós temos o público. Evento jurídico, para diante do juiz mostrar, olha como é que nós somos tolerantes, olha como é que nós não temos preconceito religioso. Então tudo é bem pensado. Desculpa estar te cortando, Ricardo. É porque eu lembrei dessa questão e eu estou só fazendo esse comentário porque a política, para eles, é importante nesse sentido aí. O que, que tu acha? Não, e assim, tanto é que na ocasião ou então futuro candidato estava lá encabeçando. Exato. O personagem que hoje é o candidato, que na época era o futuro candidato, estava lá encabeçando o evento. Então eles usam, eles exploram, eles manipulam, eles sujam o jogo. Um jogo que já é sujo, eles conseguem deixar muito mais sujo, podre ainda. E assim, sem falar os escândalos. Eu vim do Vale do Paraíba, de São José dos Campos, já falei isso no meu canal, já comentei com você, Davi. Políticos da região, políticos da Universal, da região, que enriqueceram assim de forma astronômica e até saiu em páginas policiais, saiu em, até o jornalista Gilberto Nascimento fez uma matéria assim excepcional, falando de envolvimento de políticos da Universal com pessoas do narcotráfico, da facção lá que cuida do a principal facção do Brasil hoje, envolvido, tendo negócios íntimos com eles. E assim, que nem eu, que eu vim da comunidade, de lugar carente, lugar que essas coisas aconteciam aos nossos olhos, nós conhecíamos os personagens. E como pode o candidato do altar, Davi, tem que entender esse detalhe, o candidato do altar envolvido com esse tipo de coisa. E assim, quando você vem, denuncia, igual foi o meu caso, eu vim e fiz a denúncia, meus pais receberam lá no outro dia a visita dos então candidatos da Universal, tiraram uma foto com meus pais e me enviaram. Muito interessante, né? Eu faço um vídeo num dia, no outro dia eles visitam a casa dos meus pais, tiram umas fotos,
meus pais, todo inocente, ah, o candidato tal me visitou, o deputado tal me visitou e mandaram no meu WhatsApp, aqui, ó. Então, esse povo é sujo, esse povo consegue fazer o que era sujo ficar pior ainda, Davi. Nesse evento da Bahia, foi presidido pelo Renatinho Beiramar ou pelo negociante de sêmen de boi? Na verdade, eles estavam lá, os dois. Eu queria até que você falasse depois sobre o sementinha de boi, porque esse assunto é bom. Vocês têm uma empresa, mas ele compra e vende sêmen de boi de raça. Você está falando do quê? Do Sérgio? O Sérgio, ele tem... O Sérgio Correia, bispo... Não, o Sérgio Correia, é interessante deixar claro, até porque eu queria que você comentasse sobre isso, porque eu vou fazer uma pergunta depois, o Gustavo, sobre esses assuntos, falasse mais sobre essa questão da sementinha de boi, mas o Sérgio Correia, para as pessoas que não sabem, eu recebi, na época, denúncias que ele estava... para ser tirado fora, ser arrancado. Já era o bola da vez. Por conta de algumas informações, pelo mesmo motivo que saiu o outro bispo lá. Ele ia sair, mas parece que veio uma ordem de cima, o Renato ia arrancar ele fora. Já estava tudo preparado para ele sair, mas veio uma ordem de cima para ele não sair, que se o Sérgio sai... O Sérgio Correia, ele tem um papel muito importante dentro da Igreja Universal. A manipulação religiosa que ele traz, principalmente para os obreiros... A maneira como ele conduz e manipula obreiros para fazer os obreiros sentirem terror, medo, coagir os obreiros a fazer fogueira santa, que é assim que ele trabalha, Sérgio Correia. Então, ele, para a liderança, a alta liderança universal, me parece que é prejudicial tirar o Sérgio. Então, por isso que ele se manteve. Mas eu queria entender um pouco desses negócios paralelos aí do Sérgio. Eu já ouvi falar uma vez, se eu não me engano, eu acho que o bispo... Eu acho que o Alfredo Paulo, se eu posso estar enganado, comentou uma situação dessa aí do Sérgio, de semente. Como é que é o negócio? É de semente de... Ele compra e vende semente de boi, de gado, de raça. O sêmen. O sêmen, né? O sêmen. Isso, né? Dá dinheiro. Ah. Isso é um dinheiro absurdo. É mesmo? Isso é um negócio que movimenta uma grana violenta. É tipo fazer, ele me ajuda se estiver enganado, ele compra esse, ele adquire isso para fazer, para questão de boi de raça, é isso? Ele tem na mão a criação de boi de raça? Eu não saberia te dizer se ele também tem, eu acredito que sim, algumas cabeças de raça, e não é barato, comprar um boi de raça não é barato, ainda mais assim, aqueles que são reconhecidamente, né? Reprodutores, isso. Ele extrai o sêmen, tem que se pagar para se extrair o sêmen com veterinário especializado, usa-se métodos especializados, e vende-se aquele sêmen e ele também compra. É um negócio paralelo que ele tem. Como o vários outros têm, postos de gasolina, padarias, e o Jadson, boquinha de tubarão, o nome dele está lá no hospital... comprou aquela casa de 2 milhões de reais para a mãe dele. Todos eles têm um negócio paralelo. Assim que se eles saírem hoje, eles não vão ficar na Rua da Amargura ou ter que começar do zero. Pelo contrário, eles já estão com a aposentadoria garantida. Então, o bispo da Universal não vive vida de sacrifício? Não. É, porque o Macedo fala isso. O Macedo fala que a vida deles é do altar para a igreja, da igreja para casa, que eles não têm nada, bispo não pode ter nada no nome, não pode ter casa na praia, não pode. O próprio Macedo fala isso em vídeo, mas quer dizer que, na verdade, quem está mais perto lá do Macedo, tem mais confiança, tem outros negócios também, né? Tem, claro. O próprio Macedo, o apartamentinho 2, que ele comprou aqui na Torre Porsche, que é o edifício mais tecnológico. Muitos falam que é em Miami, não é Miami, é Sunny Island. É uma cidade bem antes de Miami, onde, por exemplo, o Donald Trump tem um cassino dele. Então, é uma cidade turística. E o apartamentinho foi barato, Ricardo e Davi. Cada um custou 9 milhões de dólares.
Então foi barato. Para eles, é para o Donald Trump é barato mesmo. Foi uma pichincha, Pagou esse preço e comprou dois. Gustavo, deixa eu te fazer uma pergunta. Teve pessoas que me fizeram essa pergunta nas lives anteriores, até me enviaram a pergunta, mas eu peço até perdão às pessoas que eu acabei que eu não falei isso. Porque assim, quando eu conversei com o pastor Carlos Magno de Miranda, foi aquele pastor que fez aquela denúncia no Jornal Nacional, todo mundo já conhece, né, daquele caso lá do Daodese. Foi muito conhecido nacionalmente na década de 90. Eu perguntei para o pastor Carlos Magno, não lembro se foi no vídeo ou se foi nos bastidores, quanto que um bispo ganhava na época. Eu gostaria que teve gente perguntou, Davi, pergunta para o Gustavo, se ele sabe dizer, até ele mesmo, quanto que ele ganhava como bispo, como é que era o salário dos bispos, porque, por exemplo, eu... Quando vou falar de salário dos bispos, eu uso uma comparação. Qual a comparação que eu faço? Por exemplo, hoje no Brasil, um deputado federal, o salário de um deputado federal hoje está gerando em torno de R$44 mil, um pouco mais do que isso. Gira em torno de R$44 mil o salário de um deputado federal. Já que estamos numa época de eleição de vereadores, vou usar o exemplo do Rio de Janeiro, por exemplo. Um vereador... Hoje, no Rio de Janeiro, ele está ganhando um salário aí que é em torno de R$24.700 no Rio de Janeiro. Então, quando eu vou falar de salário dos bispos, não sei agora, porque depois que o Renato Cardoso entrou, ele fez corte na carne de muita coisa. Cortou muita coisa, né? Cortou comissão. Antigamente o bispo tinha, o pastor regional, o bispo tinha comissão de jornal, comissão. Mas eu queria que esse assunto chama muita atenção das pessoas. A pessoa fala assim, quanto que ganha um bispo? Eu queria que você pudesse dizer, fazendo essa tua comparação, mais ou menos, ou dentro do que você sabe, quanto que ganhava os bispos principais, se você tem acesso a essa informação? O que, que você pode falar a respeito disso, meu irmão? Davi, Ricardo, teve uma reunião em Aruba, no ano de 2002, 2003, alguma coisa assim, com o Bispo Macedo, ele chamou bispos e líderes de países. Eu já estava com o bispo, eu fui, e foi até a reunião que eu comentei contigo que o Coisinha encheu a cara e lá no saguão do hotel e subiu só de cueca com uma garrafa de vinho. Não sei se você lembra desse cara. Aí, o Coisinha, quando ele bebia, ele soltava... Ficar soltinho. O próprio Coisinha falou que, em 2002, Ricardo, ele tirava R$50 mil. 2002, imagina isso. Estamos 50 mil reais em 2002. Anos atrás. R$50 mil. Como líder de país, eu não tinha um salário fixo, eu tirava aquilo que, a quantidade que eu quisesse. Eu pagava os pastores, quando era época de campanha dava prêmio, falava, vai lá comprar um terno lá para você, coisa e tal, vai fazer isso, vai viajar, e eu tirava o quanto eu queria. Mas o Coisinha, no mínimo, R$50 mil já em 2002. Quanto tempo, hein? Quanto era o salário mínimo no Brasil em 2002? Deixa eu ver, enquanto você está falando, eu vou pesquisar aqui. O Beira-Mar dirige uma Porsche Cayenne, não é? O Renatinho Beira-Mar? Não, eu acho que Porsche sim. Ele tem? Eu acho que sim. Deve ser um deles, né? Deixa eu ver quanto era o salário mínimo aqui. É em 2000 e? 2001, 2002. Deixa eu ver aqui, enquanto vocês estão com 2002, deixa eu botar 2002 aqui para não ser injusto. Sabe por quê, Gustavo? Quando o Davi pesquisa ali, eu não fui pastor, mas assim, eu no Brasil eu cuidei de núcleo. Uhum. Eu fui mandado para um lugar, um salãozinho lá, e mandaram eu trabalhar. Eu lembro que eu saí de lá, já tinha quase 90 pessoas, hoje se tornou igreja lá. Fazia reunião na igreja, dia de sábado, já fiz reunião dia de semana na igreja. Aqui nos Estados Unidos, depois eu, aqui nos Estados Unidos, teve uma igreja aqui no estado de Connecticut, que quem abriu foi o português.
Português que abriu, foi quando o Carotti veio para cá, que vamos crescer o português, abriu um monte de boteco de aleluia para todo quanto é lugar, eu costumo usar esse termo. E o que aconteceu? Abriram numa cidade aqui, em Waterbury, e não foi do jeito que eles queriam. Tem uma comunidade brasileira grande, tem uma comunidade hispana, latina, grande também, e só que não vingava, não crescia, e eles são interessados nos números. E eu tinha saído do português e fui para o inglês. Teve um período, eu saí, eu fiquei um ano e meio no inglês. E daí eu lá do inglês fui mandado para lá, porque não tinha pastor para mandar para lá. Se as pessoas também não sabem, detalhe, a Universal está com dificuldade de ter pastores aqui nos Estados Unidos. Não conseguem trazer pastores para cá, o governo deu uma podada, a migração deu uma podada neles. E também eles não conseguem formar pastores aqui, tanto em língua portuguesa, quanto em espanhol e no inglês, que é as três principais línguas que eles trabalham aqui. Eu fui mandado para lá, eu fazia reuniões lá 3 vezes por semana, e eu não sendo pastor, me deram uma igreja ali, para 80 lugares, a igreja formada, tudo, som, tudo, sala de campanha, escolinha e tudo, e eu fui lá trabalhar lá. E só que eu fui trabalhar só com americanos. E eu comecei 3 pessoas, 4, 5, 8, daí 17 pessoas, 25, e indo ali, trabalhando em inglês. E o meu inglês, não que eu falo um bom inglês, mas sim um inglês de sobrevivência, eu me virando ali com os americanos. E eu lembro que um dia eu pegava o alforje, eu não contava, eu tinha um lacre, vocês que já foram pastores, bispos, sabem do lacre, eu lacrava aquele alforje e ia na igreja e entregava lá pro pastor no escritório. Gustavo, eu acabei de entregar o alforje no escritório, bati lá o pastor, quantas pessoas deu? Eu falei, pastor, deu 25 hoje. Daí o pastor olhou para minha cara assim, eu falei, todo contente, né? Poxa, 25 pessoas, eu tinha começado com 4. Daqui a pouco o pastor chega no vidro do meu carro à noite, eu tomei um susto, o pastor bateu assim. Toma vergonha na tua cara. O que que foi, pastor? O que que é isso? Isso é oferta que você traz aqui? Você não tem vergonha na tua cara de trazer isso, não? Você devia ter vergonha na tua cara. Você não tá roubando, não? E o pastor fazendo aquela pressão, falei, que isso, pastor? Que isso? Falei, ô pastor, tá crescendo, pastor, 25 pessoas. Ele falou, rapaz, escuta uma coisa que eu vou falar com você. Você acha que o bispo tá preocupado com quantas pessoas deu no teu núcleo? Você acha que o bispo tá preocupado com quantas pessoas deu aqui, que era a sede aqui? Sabe quantas? O bispo tá preocupado com isso daqui. O bispo está preocupado com isso daqui. Quando que você vai tomar vergonha na cara? Ou lá vai ter que fechar por causa de você? Ó, eles jogaram... Ele me cobrou. Jogou aquela questão psicológica em cima de mim. Eu, como obreiro, ia tremer todo. Nossa, eu tenho que trabalhar, porque depois... E as almas? Como que vai fazer se fechar? Se fechar lá é culpa sua. Então... E eu vou falar com o bispo essa semana. Porque do jeito que você está levando lá, não dá. Daí você fica assim. Eu nem obreiro era, escutei isso. No Brasil, eu nunca fui cobrado de oferta dessa maneira. Mas aqui nos Estados Unidos eu fui. Você que já foi bispo aqui, passou em vários estados aqui, na América Central, em outros lugares. Por mais que... A gente conta, as pessoas não acreditam que os bastidores são esse. Parecido com coisa que o Ricardo Costa viveu aqui nos Estados Unidos. O que que você tem para falar, Gustavo, sobre isso daí? Essa cobrança que já vinha lá de trás da sua época sobre arrecadação. Ricardo e amigos, é uma pressão tremenda.
E o pastor sente essa pressão, principalmente do lado psicológico. E isso acarreta em prejuízos na vida pessoal do pastor, na saúde dele. O pastor não dorme, só preocupado, não cuida da esposa, não cuida dos filhos. A visão, a preocupação é só ir para a igreja, eu tenho que trabalhar, eu tenho que fazer campanha, eu tenho que crescer, eu tenho que isso, eu tenho que aquilo, e esquece as outras coisas. Aí por isso que a gente vê esposas que se sentem abandonadas e acabam cometendo adultério, não que eu esteja defendendo, porque um erro não justifica o outro, mas tem que se ver por esse lado. A maioria dos filhos dos pastores crescem revoltados, rebeldes, são poucos aqueles que quiseram seguir os mesmos passos, e aqueles poucos que seguiram os mesmos passos também na obra fizeram um montão de besteira. E o cara não vive, simplesmente o cara não vive. Se o cara não tiver uma saúde mental, não for uma pessoa equilibrada, o cara acaba adoecendo, Ricardo. E uma vez doente, a igreja encosta, outro, quer dizer, um adoeceu, chama outro, coloca no lugar e continua. É como o pessoal no Rio fala, né? Vai trocar o pneu do carro andando. Porque o pastor é apenas um número. Apesar que, como você falou muito bem, estão com dificuldades. Essa dificuldade já existia, não tanto, creio eu, como agora, porque muita gente saiu, mas sempre existiu essa dificuldade. E isso é o que você falou aí, que o pastor te disse, é uma tremenda verdade. Eles não estão preocupados com almas. O negócio deles é o din-din. Não estão preocupados em ganhar almas. Você pode ter uma igreja com 500 pessoas lotada, deu uma oferta de $5,000, você não presta. Por um outro lado, você pode ter na reunião 15 pessoas e aquela reunião deu, vamos colocar aí, $20,000, você arrebenta. Esse é o pensamento. E então, até comentando sobre o lado psicológico, Gustavo, te cortando, eu sou um cara que estudo muito sobre alimentação, suplementação, esse tipo de coisa. E eu lembro que pastores me procuravam para me dar dicas para eles. Imagina por causa do quê? O pingolim não subia mais. O pingolim dos pastores não subia mais. E uma esposa do pastor falou assim, passou, eu estava orientando o pastor, pastor, compra isso, toma isso, faz assim, muda isso da alimentação. A esposa do pastor falou assim, isso mesmo, Ricardo, esse daí está precisando. Meu Deus. Você vê, olha a vergonha, olha o caso. E foi assim, uns 5, 6 pastores me mandando mensagem, me ligando, ô, me ajuda aí, ô, você que é o obreiro que está ajudando o pastor lá e tal, me passa aí uma receita boa, porque a minha situação está assim. Na época, eu não tinha noção por causa do que é. Hoje, do lado de fora, ou eu sei que é por causa da pressão psicológica que esses homens, essas mulheres passam. Cobrança extrema em relação aos números. Isso é terrível. Isso eu também tive a oportunidade de tratar de vários casais com problemas nesse aspecto, porque a pressão é tremenda. O exemplo que foi dado logo aqui no início, dos pastores que iam lá para João Dias, colocavam o carro no estacionamento da igreja, subiam para prestar conta, e as esposas faziam o que não deviam com os policiais que trabalhavam ali na João Dias. Traíam os maridos. Mas agora, o interessante, Ricardo e Davi, é que não, isso não era somente com esposas de pastores. Bispos também, e bispos assim mais achegados, também passaram por essa experiência. João Leite foi um, e vários outros passaram por essa experiência. Então, como é que, repetindo, e desculpe você que está aí acompanhando no chat, como é que a gente pode chamar um lugar desse que destrói famílias, que destrói pessoas, que acaba com a saúde mental de qualquer um, chamar um lugar desse de casa de Deus, de homens de Deus?
pare e pense, meu amigo. As coisas estão sendo descortinadas diante dos seus olhos. Nós não estamos aqui pregando uma outra religião. Davi não tem igreja, Ricardo não tem igreja, eu não tenho igreja. Foi a primeira coisa que o Espírito Santo falou comigo quando eu saí em 2006. O Espírito Santo falou comigo, olha, não abre igreja, porque seria mais do mesmo, Ricardo. Eu ia pregar aquele evangelho que eu pregava, que eu aprendi a pregar. O evangelho que não é evangelho. Isso. Exato. O evangelho de campanhas, de envelopes, e daí isso. A gente até brincava, né? Entre alguns pastores, aquela canção é pau, é pedra, é um pedaço de pão, é a água consagrada, água do Rio Jordão. A gente até brincava, rapaz, porque era todo dia, cara. É. Tinha reuniões que se pediam ofertas 5 vezes. Logo no início, levanta aí a moedinha, a oferta da moedinha da viúva pobre. E durante a reunião, era dízimo, era oferta, era o jornal, e no final, você que vai dar uma notinha de R$1 aí, coisa e tal. Era um sobra uma gota. Não sobra uma gota. Eu queria só interromper aqui, Gustavo, me permite, assim, desculpa. Sim, cortar claro. O seu raciocínio, só para, porque enquanto vocês conversavam, eu fiz a pesquisa aqui, eu entrei no Google a respeito do salário em 2002, e segundo o professor Google aqui, em 2002, no Brasil, o salário mínimo era R$200. Então, olha só, R$200 era o salário, segundo informação, qualquer pessoa agora pode acessar o professor Google aí e jogar, que agora está com o auxílio da inteligência artificial, mas se a pessoa jogar ele lá, ela vai ver que o salário mínimo no Brasil em 2002 era R$200. Aí, como você tinha dito que o Coisinha tinha falado sobre seus 50 mil reais, então você vê a diferença, a disparidade entre que a maioria dos membros obreiros ganhavam, as pessoas ganhavam, e o que me chama a atenção é que você está falando aí que é uma coisa muito comum na Universal, até hoje é, a primeira coisa, a primeira oração é da moeda, levanta a moeda, aí daqui a pouco tem outra, você que não aceita, vamos amarrar a miséria, daqui a pouco tem não sei o quê. Quer dizer, aí pede, o meu tio faz isso até hoje, eu sou sobrinho do Gerson Vieira e do... Gerson Vieira pediu. É, o meu tio, eu vou falar com você, arranca até as calças das pessoas, então assim, o Gerson sempre fez isso, o Celso é mais tranquilão, é mais ermitão, ele não é tanto de coisa, mas o meu tio, ele vinha quente mesmo, e o que me chama atenção é que o pastor da Universal... Não digo todos, não vou generalizar, porque o camarada tem os que saíram, que resolveram não aceitar, saíram, entenderam que isso não é evangelho, mas eu paro para pensar, muitos bispos, que hoje são bispos, não sabem o valor do dinheiro. Porque é muito fácil o cara chegar e falar assim, você que tem, numa época dessa, em que o salário era R$200, um Romualdo, por exemplo, que tem um vídeo dele para a Folha de São Paulo, acho que foi o jornal TV Folha que publicou, ele falando assim, na hora da oferta, no domingo, tem esse vídeo, vou fazer um desafio. Esquentadinha na mão, né? É, daquela esquentadinha, ele falava assim, ele, na hora da oferta, no domingo, aí já faz assim, tipo, é agora, hora boa. Aí botava a Bíblia lá, com R$1.000, vem aqui agora, com 500, e chegava a fazer esse gesto assim, tem um vídeo dele lá, eu tenho esse vídeo até hoje. Então eles não têm noção do valor do dinheiro, do que representa, assim, até hoje. Isso era em 2002, mas hoje R$100, tu vai no mercado, não dá pra nada. Tu não compra nada hoje. O valor, hoje, principalmente que o real se desvalorizou muito, então eu tô ouvindo você falar dessa maneira, que quem não conhece a Universal talvez não saiba, mas é assim que funciona. É a oferta no início, no meio, no fim, e a pessoa sai de lá como? Sai praticamente flutuando, que tá leve. Endividada, só endividada. Tá leve. O nome no SPC. Tá leve. Ó, eu cheguei aqui nos Estados Unidos em 2016. E a minha esposa tinha... ela chegou no começo, às vezes tinha trabalho, às vezes não tinha, ia ser helper de alguém e tal, pra limpar a casa. House clean. E ela tinha recebido... ela recebeu $100.
ela só limpou banheiro das 7 da manhã às 5 e meia, quase 6 horas da tarde, só limpou privada. Privada, uma atrás da outra. Ela era nova na época, você, as privadas é sua. As meninas saem de uma casa para outra, as privadas é sua. Minha esposa, no outro dia, não tinha nada para fazer, foi na reunião das 10. O pastor pediu o dízimo, ela pegou e deu. Falou, pastor, o senhor tem um envelope aí para me dar meu dízimo? Que ela estava com o dinheiro no bolso, os 10 dólares que ela separou. O pastor falou, não, isso daí não é dízimo, não, minha filha. Isso não é dízimo. A minha esposa falou, como assim, pastor? Ele falou, não, você pode chamar isso de oferta, de qualquer coisa que você quiser chamar. Não chama isso de dízimo, não. A minha esposa falou assim, pastor, o senhor sabe quantas privadas eu limpei para ganhar esse dinheiro? O senhor nunca na vida do senhor limpou tanta privada que nem eu limpei para poder trazer esse dinheiro. Então, essa questão deles não valorizar, eles não dão valor ao dinheiro das pessoas. O Clodomiro, o Clô, até eu tô com uma denúncia preparada aí que envolve o Clodomiro. O Clodomiro, segundo denúncias quentes, fortes, chegou pra gente, o Clodomiro tá morando numa casa que o aluguel da casa é 18 mil dólares. A maior parte do povo que frequenta a igreja não vive de diárias. Trabalha hoje para receber, é landscape, é house cleaner, é alguns carpinteiros, alguma coisa assim. E pessoas geralmente que ganham pouco. Quantas pessoas precisa trabalhar a semana inteira, entregar ali todo domingo ou dia que vai na reunião, o Clodomiro poder ter um luxo desse que ele tem aqui nos Estados Unidos. Mas, o Ricardo... Me sem falar cortar, salário... Me desculpa mínimos. Cortar você aqui. Vou passar, repassar a palavra. Me perdoe cortá-lo mais uma vez aqui, mas é... Mas o como é que eu posso usar a palavra? Mas o segredo, o alicerce do sistema, o dízimo hoje, como eles trazem hoje o dízimo, que na minha opinião nada mais é que um dos principais pilares do sistema religioso, porque eles sabem que vai ter alguém que todo mês vai financiar, vai dar. A pessoa já está mentalmente... Já foi trabalhada na mente da pessoa. Ela já está programada mentalmente a manter e sustentar o sistema. Então, o Clodomir, tendo essa casa aí de 18 mil e outras coisas, o próprio sistema da... Vamos falar propriamente da Universal, que não é coisa só da Universal. Mas eles já sabem, já tem uma coisa certa. Nós temos aqui tantos dizimistas. E esses dizimistas são a garantia que o sistema continua se mantendo. Manter, eles já tem o pessoal para manter eles. Já tem. Então, por isso que eles abusam. Porque para pensar, o cara que está morando numa casa, eu não conheço os Estados Unidos, eu queria poder ter um dia a chance, quem sabe Deus permita isso, se estiver dentro dos seus planos, que eu conheça aí onde vocês moram, vai tomar um café com o Ricardo. Está na casa em Malibu. Eu não conheço, exatamente o que eu ia dizer, eu não conheço os Estados Unidos, mas eu acredito que tem casas muito mais modestas, lugares, 18 mil um aluguel. Será que não tem uma casinha mais modesta, mas tem que esbanjar tanto, sabendo que tem gente que às vezes faz tratamento médico, tem obreiros, tem voluntários que estão tirando do dinheiro que tem, que não está podendo fazer reforma nem na própria casa. Então, eu acho... Pô, não, Gustavo, quer comentar, Gustavo? Desculpa, o Ricardo, desculpa, passando por Gustavo. Desculpa te cortar. Não, isso o Ricardo deve ter visto também. A maioria deles gostava quando tinha reunião de bispos aqui nos Estados Unidos, para vir aqui e eu via bispos e esposas saindo lotados, mano, de bolsas dos shoppings, Gucci, Louis Vuitton, canetinha da Montblanc, gravata tipo de seda, como se fosse uma bainha. Até hoje o Bispo Macedo usa uma gravata dessas.
a gravata Hermé, que na época custava $150, sapatinho Hugo Boss de couro alemão, só coisa fina, meu amigo, só coisa fina. Eu fico imaginando a Califórnia com Clodomir, Darlan ainda tá lá, né? Tá, eles se gostam, né? Então, Clodomir, eles... Darlan, Paulo Roberto, outro que não fica atrás, que gasta e gasta muito, e mais uns outros aí que agora não me vem à memória. Eu fico imaginando tudo o que esse pessoal faz. Mas isso aí, ô Gustavo, desculpa cortar, eu vou passar a bola pro Ricardo. Ricardo, eu vejo isso aí, isso é um mal psicológico que esses homens têm, na minha opinião. Sabe por quê? Eu conheço um ex-regional da Igreja Universal que usava roupas das melhores grifes que tinham, as melhores grifes, relógios caríssimos. Eu tenho pessoas que eu conheço que conheceram ele. Outras pessoas falam, Davi, esse aí só andava, como se fala em São Paulo, na beca, assim, vestido de melhor. Só que depois, hoje, há pouco tempo atrás, estava precisando de cesta básica para viver. Cesta básica. Quer dizer, eles vivem com essa ideia de que tem que ter uma roupa de qualidade. O próprio Felipe Cardoso, o neto do Bispo Macedo, que eu conversei no canal, confessou para mim publicamente que o Macedo tem uma caixa de Patek Philippe. Uma caixa do relógio Patek Philippe. Que já é um relógio caríssimo. Fui pesquisar, relógios muito caros, caríssimos. Então, essa maneira de esbanjar, o Ricardo estava falando da casa do Clodomir, 18 mil, para que isso, Ricardo? É um escárnio. É um acharcamento. Acabou a fé das pessoas, só isso. Não tem mais nada para crescer. O Clodomir toma vinho de $5 mil, mano, a garrafa. Olha aí. 5 mil. O que é impressionante, que quando a gente vem aqui, pessoas aqui dos Estados Unidos, pessoas aqui, teve uma reinauguração aqui, veio o Márcio Carotti, então manda um abraço para ele, um singelo abraço para o Márcio Carotti, que o... Falei dele essa semana. Ah, eu vi, eu fiquei sabendo que você falou dele, Davi. Falei porque ele gosta de fazer balãozinho, ele gosta lá de mostrar o bom moralismo, que eles são bons moralistas. Aqui na Flórida, que a Flórida é considerada, a igreja daqui da Flórida, aqui na cidade de Deerfield, é considerada cemitério de pastores. Gemeu aqui, mano. É o mesmo, apoiador de aborto, Márcio Carotti. É mesmo. O Carotti teve aqui numa reinauguração aqui, a esposa dele estava com uma bolsa que custa $18 mil. A esposa do Carotti? A esposa do Carotti estava com uma bolsa que custava $18 mil. E uma membro entrou na internet e mostrou para as obreiras. Uma membro mostrou para as obreiras, ó aqui a bolsa que a esposa tá usando. Nossa, a bolsa é lindíssima. Vou mostrar para você o Você preço. Pagou. Ó, você ajudou você a pagar tá uma fogueira santa, teu dízimo, tuas ofertas. Mostrou e as obreiras, não é bem assim. Ó, aqui, ó, a mesma bolsa. Comprou no camelô, na Saara. Eu entendo. A moça falou, não, de bolsa eu entendo. Olha só. Mas eu que pasmo é que a gente mostra essas coisas, esse caso aconteceu, todas essas pessoas sabendo de tudo isso, continuam lá aplaudindo, sabe, naquela serviço, com toda a servidão, com toda ali, aquela, como se dizer... que eu chamei até o Macedo, eu falei para um colega de trabalho e comentei, acho que foi com o Davi, as pessoas elas passaram a ver o Macedo e a alta cúpula como verdadeiras divindades. Sim. As pessoas veem esses bispos, essas esposas, como divindades, como algo divino. Então, o Ricardo, o Davi e o Gustavo são três caras que estão... perturbado, magoado, cheio de ódio, endemoniados, inveja,
patrimoniais que não conseguiram se beneficiar da Universal, por isso que estão atacando os homens e as mulheres de Deus. Então, a partir do momento que eles começaram a colocar esses homens nesse patamar de divindade, qualquer coisa que eles fizerem, você fala para um obreiro desse apartamento que o Macedo tem aí, você mostra o vídeo lá, igual eu mostrei para alguns obreiros, eles falaram para mim, não, o bispo tinha, merecia ter uns 10 desses. Olha só o pensamento das pessoas, quão distante do evangelho de Cristo estão as pessoas que estão dentro da Universal. Mas eu tenho uma pergunta, para vocês. Não foi dito, profetizado, confirmado, escrito nas estrelas que quem ajudasse na construção do Templo de Salomão, todos ficariam ricos? Sim, sim. Sim, inclusive esse vídeo saiu, foi em 2014. Gustavo, vou te dar o meu depoimento pessoal. Eu e a minha esposa doamos 100 mil reais para a construção do templo. 100 mil para a construção do templo. Fora, nesse período de construção, dízimos e ofertas e outras coisas mais. Esses dias, minha esposa querendo fazer um tratamento aqui, querendo ajeitar umas coisas aqui, eu peguei e falei pra ela falou assim, como que nós fomos burro, como nós fomos inocentes. Ela tava contando uma questão numa colega de trabalho, que aqui tem muito, Davi, aqui nos Estados Unidos tem muito bolão, um grupo, o Gustavo acho que sabe disso daí, as pessoas se ajuntam, aí fecha ali X pessoas, todo mundo davam lá $500 por mês. Daí faz aquele período certinho, e daí na tua data que é pra você receber, você pega aquela grana toda, né? É tipo caixinha? É como se fosse uma caixinha? É como se fosse uma caixinha. E aqui tem muito nos Estados Unidos disso, pelo menos na minha região, daí entre os brasileiros. Daí a moça pegou e falou assim, eu peguei o dinheiro do meu bolão, vou mandar uma ajuda pro pastor e não sei o quê. A minha esposa, como que é a história? A minha esposa contou pra ela, minha filha, para com isso, vai usar o dinheiro com você. Tô aqui querendo fazer um tratamento dentário, deixar os dentes bonitos, tô querendo dar uma esticada aqui. Sabe quanto que eu e meu marido demos pra Universal? Demos mais de 2 milhões. Eu lembro que o Guaraci, isso eu não me esqueço, cara, ele fazendo o programa, aí ligou uma brasileira que ganha vida vendendo o corpo lá na... ganhava vida vendendo o corpo lá na Suíça. Ah, eu lembro, eu publiquei esse vídeo da garota de programa, eu lembro. Fez um voto, olha, tudo que eu arrecadar essa semana eu vou dar de oferta para a construção do templo. E a Bíblia fala que não aceitarás oferta da prostituta, coisa e tal. Mas eu falei, vou trabalhar uma semana lá na boate, vou trabalhar forte duro, lá uma semana. Vou trabalhar duro. Eu tô rindo, que a coisa é assim, cara. Eu tenho que rir, não tem outra coisa. Porque as pessoas não pensam nisso, Gustavo. Elas não analisam isso. Elas não colocam a cabeça pra pensar. Porque, olha só o ponto. E detalhe, o Guaraci no vídeo... Eu fiz a denúncia lá, o Guaraci no vídeo, em nenhum momento, são 4 minutos de vídeo que eu tenho. Mas o vídeo completo, o Guaraci, no final, e eu desafio publicamente a Igreja Universal a apresentar isso, para não dizer que está fora de contexto, porque no vídeo, primeiro, quando ela fala que vai trabalhar duro, porque ouviu o Macedo prometer que quem ajudasse ficaria rico, quer dizer, vamos fazer de conta que esse depoimento seja verdadeiro. A gente tem que começar a duvidar dos depoimentos que a Universal coloca, porque, inclusive, mãe de bispo já ligou para a programação se fazendo passar por mãe de santo para tentar convencer as pessoas a irem para o templo. Então, você tem que começar a duvidar de tudo que eles colocam, tudo que eles colocam. Então, vamos supor, vamos fingir que realmente é uma menina, uma garota de programa que ligou lá. Pare para pensar. Se você é um pregador do evangelho de Deus, se você é uma pessoa preocupada com a vida da pessoa, do ser humano, o bem-estar da pessoa, principalmente eternamente,
que você faria? Qual é a sua postura de um pregador? Pera aí, minha filha, para com isso. Que história é essa? Você... Não. Você não tem que dar nada, você não tem que fazer sacrifício, oferta nenhuma. Você tem que cuidar primeiro de você. Você tem que se arrepender dos seus pecados. Você tem que procurar viver uma novidade de vida. Esquece o negócio de doar para ficar rica. Mas ela só fez isso, vamos supor que seja verdadeiro, porque ela ouviu o Edir Macedo prometendo que quem ajudasse ficaria rico. E o Guaraci, no vídeo, ele não a desencoraja. Pelo contrário, ele não acha ri ainda quando ela isso fala mesmo, que... Isso mesmo, vai lá. Isso aí, vai lá, vai ficar rica. Assim, Deus vai te abençoar, vai botar uma fila de cliente aí na porta da boate. Só faltou falar isso. Só, exato. Então você vê que, além do dinheiro ter vindo, de onde está vindo o dinheiro para as obras da Igreja Universal? O Ricardo e Gustavo, eu digo para vocês que o buraco é muito mais embaixo, coisa que eu nem posso falar publicamente. Hoje acontece isso, por onde está entrando dinheiro na Igreja Universal, ao ponto do próprio Bispo Macedo dizer, para ele não faz diferença quem está saindo. O Sérgio Corrêa, que faz negócio de campanha do resgate para trazer ex-obreiro, mas na verdade, para ele faz a menor diferença quem está saindo, enquanto o dinheiro estiver entrando. Se o dinheiro está entrando, ele tem a liberdade de falar publicamente assim, o caminhão do lixo está passando. Tá cheio de ex-universal o caminhão do lixo. Então, para ele, quem sai é lixo. Porque quem tá dentro, dá o dízimo, faz oferta, trabalha de graça, vai arrumar voto, vai correr atrás de voto para seus candidatos. Então, a realidade é muito dura. Mas essas pessoas que vão lá e tentam defender a Igreja Universal, como foi colocado agora há pouco, o Ricardo estava falando agora também, que você apresenta isso, as pessoas elas querem defender o Edir Macedo, não, ele merece ter coisa melhor que isso aí, não, ele merece, só que as pessoas estão fazendo isso porque elas não conhecem, primeiro, a palavra, segundo, a Igreja Universal, elas não conhecem, não conhecem. Se elas conhecessem, eu digo para vocês, eu passei por uma experiência, não me prolongando no que eu estou dizendo, me perdoe se estiver prolongando, eu passei uma experiência com a minha avó. A minha avó foi obreira da Igreja Universal muitos anos, mãe do bispo, do Gerson, e para você ter uma ideia, como que eles são mesquinhos, como que eles são avarentos. E Pedro fala isso, Pedro alerta aos que são presbíteros a não pastorearem por dinheiro ou por interesse, por avareza, mas no caso universal eles nem pastores são, mas olha só, a minha avó faleceu, cara, a minha avó faleceu, o meu tio bispo, eu tenho um tio bispo que é vereador da Igreja Universal, quer dizer, já ganha o dinheiro, tem o meu outro, o Jéssica, que é filho dela. Vocês acreditam que quem fez o sepultamento da minha avó fui eu? Eu é que peguei do meu dinheiro. Eu é que tive que pegar... Eu só tinha R$1.000 na conta, cara. Era tudo que eu tinha. O sepultamento dela custou R$3.000. Eu procurei um pastor de uma Assembleia de Deus. Uma pessoa que já fazia esse tipo de... Conhece o procedimento quando uma pessoa falecia, um irmão falecia. Ele facilitava, ajudava as pessoas a serem sepultadas. Porque aqui no Rio... E em outros estados é muito caro sepultar uma pessoa se não tiver plano de saúde. Aí eu tive que correr atrás dele e falou assim, Davi, o que a gente consegue fazer é R$3.000. Eu só tinha 1.000. Você tem que ver o que eu passei por telefone. Eu tive que me sujeitar ligando, falando com meu tio, que é o genro dela, da minha avó, que é o casado com a Luciane, que é filha dela. Eu não falei com o Gerson, falei com ele. E ele virou para mim na cara de pau e falou assim, o bispo, o vereador, Davi, a gente tem que fazer aí, ver, para ficar dividir entre você, eu, você e o Gerson. Dividir, cara, dividir. E detalhe, o meu tio bispo nem veio no sepultamento da própria mãe, ele não veio. Ele não veio no sepultamento da mãe. Você que está assistindo agora, o que eu estou falando para vocês é uma coisa grave, pessoal. Grave, porque o que aconteceu comigo... Eu já imaginava que acontecia isso, mas o que acontece muito hoje, as pessoas hoje não têm assistência. Quando elas precisam de um atendimento, elas não são atendidas.
Aqui no Rio de Janeiro aconteceu isso, Gustavo. Uma senhora, obreira da Igreja Universal, já tem um tempo isso, ela era obreira não sei quantos anos, faleceu e a família não tinha condições de fazer o sepultamento dela. Só que a família não era da Igreja Universal. Os filhos não eram. Só que os filhos sabiam que a mamãe era obreira. Mamãe levava material de limpeza. Mamãe ficava socada na igreja, fazia o trabalho da igreja. O que eles fizeram quando a mamãe faleceu? Foram na catedral para falar com o pastor. Pastor, olha, mamãe foi obreira. Na cabeça deles, o que vão fazer? Lógico, se ela for obreira há tantos anos, a igreja vai considerar ela e vai ajudar pelo menos no sepultamento dela. Mas não. Não foi feito isso. Foi feito o que acontece na maioria das catedrais e sedes. Se um obreiro está precisando de um botijão de gás em casa, está precisando de um medicamento caro ou de alguma coisa que envolve dinheiro, nunca saiu dinheiro da Universal para essas pessoas. Eles fazem o rateio com os próprios obreiros, fizeram isso e a família ficou indignada. Porque falaram, poxa, a gente esperava um pouquinho mais de consideração. Me perdoe eu estar prolongando aqui o meu diálogo com vocês, mas eu estou lembrando desse assunto aqui e isso é uma realidade. Quer dizer, as pessoas defendem a Igreja Universal, mas na hora em que elas precisarem, aquelas que principalmente são colaboradoras, são apoiadoras, estão ali, eu sou universal, não sei o quê, compra camisa e compra uniforme e vai para não sei o quê, para evento, no dia em que elas precisarem de fato de um apoio político ou financeiro ou jurídico que seja, tirando o fato que quando eles fazem boca de urna, o bispo fala assim, vai lá, se vocês forem presos, o advogado vai lá. O único apoio jurídico que eles dão é esse aí. Quando você for preso na boca de urna, que é crime, o advogado vai lá tirar você. E tem obreiro que está me assistindo agora, que já pegou cadeia por causa de boca de urna. Cadeia. Foi para cadeia por causa de boca de urna e a igreja não teve a coragem de dizer. Sabe o que a igreja teve a coragem de dizer para eles? Disse assim, ó, quando a igreja foi perguntada, eles eram voluntários, não tinham nada a ver com a igreja. Eles eram voluntários, não tem nada a ver com a igreja. Isso aí é para ficar claro quem eles são. Me perdoe eu estar fazendo esse diálogo. Não, tudo bem, a mesma coisa, perdão, Ricardo, a mesma coisa acontecia e muito no continente africano com o transporte de divisas, de uma forma ilegal. Os pastores levavam na mala do carro, levavam escondidos. Aí, se algum fosse pego, vinha a igreja e dizia, não, esse pastor aí roubou. Ele roubou a igreja, por isso que ele está com esse dinheiro todo aí. O João Leite já transportava daquele jeito, né? Mas os pastores eram pastores escolhidos para fazer esse transporte, conhecido como mulas, para levar dinheiro de um país africano para outro, de Angola para Moçambique, ou então para a África do Sul. Depois a África do Sul cresceu muito, tornou-se independente. A África do Sul basicamente sustentava todo o continente africano. Mas no início, entrou muito dinheiro na África do Sul de outros países. Isso era feito, e eu penso que continua sendo feito até os dias de hoje. Eu penso, porque eles não pararam de construir catedrais, agora a nova moda é solo sagrado, né? Não pararam de construir, e quanto mais cada ano que vai passando, as despesas aumentam. E aquela máquina, aquele devorador que a despesa está aqui em cima, eles têm que passar a despesa para poder respirar. E como isso que você comentou aí, Davi, que o pedir mais cedo falou que não importa quem saiu, é lixo, o dinheiro está entrando, isso daí, rapaz, revela o caráter da pessoa. Eles estão pouco se lixando, perdoe-me falar assim, mas você que está, quem sabe, vendo essa live aqui pela primeira vez, pare esse pessoal, você não vale nada, você é apenas um número. Eu era um número, Davi era um número, sim, Ricardo também. Exato. Você é mais um número. Enquanto você puder satisfazer os desejos e vontades dos pastores, etc., você é amigo, é de Deus, é cheio do Espírito Santo. O dia que você levantar o dedo e falar um ai, eu não concordo com isso, você vai ser taxado de endemoniado, e que não presta. E se a sua esposa
ou mente de fraca de mente, eles vão falar assim: minha filha, separa dele, deixa ele. Isso aí vai ser uma pedra no seu sapato. Esse marido vai te levar para a cova, vai te enterrar. Larga ele e depois a gente arruma outro para você. É assim, é tipo agência de... É o Tinder. Tinder evangélico. É desse sim, jeito. Não. Ô, Gustavo, desculpa contar o Gustavo, que eu vou passar aqui a palavra para vocês dois. Acho bem interessante. O Ricardo falou do Mascarote agora há pouco, e eu fiz um pequeno short para refutar uma fake news que ele trouxe, porque ele botou lá um balãozinho. Todo mundo sabe que eles trabalham, esse balãozinho aí pode, é muito suspeito, que às vezes até auxiliares deles que escrevem para eles responderem, mas esse balãozinho tava assim: o pastor pode proibir o namoro de um obreiro com um membro? Aí o Mascarote: de jeito nenhum. De jeito nenhum. Como? Isso é um absurdo. Tipo assim, um absurdo. O pastor não pode interferir nisso. Rapaz, tá de brincadeira, né, gente? Proíbe sim, proíbe. Eu já não, vi não. Proibir. Não só proibir. Ele manda separar casamento. É. Tem uma pessoa que eu não posso identificar ela porque tem filhos. Tem filhas já, moças. É só um exemplo, tá? Desculpa, eu vou passar a palavra ao Ricardo. Eu tenho uma pessoa que tem um contato comigo, que a esposa dele é obreira. E a condição para a esposa dele voltar a trabalhar como obreira, ela pediu o divórcio. Você tem que pedir o divórcio para você voltar a botar o uniforme. E ela pediu. E muitos obreiros acabaram o casamento por causa disso. Eu vou dar mais um exemplo meu para vocês. Quando eu deixei de ser pastor da Igreja Universal, eu falei que não quero ser pastor, eu continuei na instituição. Eu continuei frequentando. Falei, vou ser... Na minha cabeça, eu falava, eu quero ser só um voluntário, um obreiro. Aí eu comecei, fiquei como obreiro. Só que eu tava como obreiro dando choque, né? Quebrando pau com eles, quebrando pau. Aí a minha esposa, obviamente, como foi obreira há muitos anos, e eu era abusado, porque eu ficava na Catedral de Del Castillo, vendo o Jadson falar, falando alto, com o braço cruzado, falando assim, sem vergonha. Ai, vai, mentiroso, vai. Aí minha esposa me dava cutucada, cala a boca, garoto, tá doido, para de falar. E eu falava assim, eu sempre falei assim. Só que ela virou para um pastor e falou, pastor, meu marido tá assim, ele não tá concordando. O pastor falou para ela, larga ele, se separa dele. A minha esposa ouviu isso de um pastor, se separa dele. E tem muitos, muitos casos. Então esse negócio de querer bancar falso moralista na rede social, que não, de forma nenhuma. O pastor não se intromete na vida do obreiro. O pastor é o dono da vida do obreiro. O obreiro não tem vida social. O obreiro, para pedir, para passear, tem que pedir autorização. Para namorar, tem que pedir autorização. Se sai e não vem domingo, ele é esculachado, colocado na frente dos outros. Obreiro, o que está acontecendo, obreiro? Você tem que avisar, obreiro. Você não pode passar o seu domingo com a sua família. Isso é um absurdo. Você não pode passar o domingo de Dia dos Pais com o seu pai. O seu pai é o pai maior. Você não pode passar. Então, um obreiro, ele não tem vida social. Desculpa, Ricardo. Eu falo pra caramba, né? Fala aí. Não, mas é por aí mesmo. Só que é isso que acontece. A doutrina da separação dentro da Universal, a gente sabe que trabalha forte. E eles... induzem a separação mesmo. Só comentando algo que o Gustavo comentou, você falou, eu acredito que duas coisas que a Universal não para de fazer, eu acredito, é opinião minha, eles não deixam de fazer duas coisas: evasão de divisas e branqueamento de capital. Isso aí é algo que eles não conseguem, não conseguiriam jamais chegar onde chegou sem fazer isso. Evasão de divisas e branqueamento de capital. Eu lembro que quando aconteceu, estourou o caso de Angola, aquela que eles chamaram de reforma, e o Gonçalves foi tentar justificar o posicionamento dos pastores, ele falou assim: não, gente, é normal quando vai começar um trabalho de evangelização num país, a igreja investir dinheiro lá. E às vezes vai dinheiro de um país para o outro.
Só que essa foi a desculpa, cara de pau e sem vergonha, do condenado Gonçalves. O Gonçalves é condenado. Tem que sempre deixar bater nessa tecla. O Gonçalves é um condenado. Fugiu pela porta de trás, um acordão lá, e todo mundo sabe da vergonha e a baixaria que foi aquela reforma. Ele veio fazer tratamento médico, tadinho. É, exato. O que acontece? Até em relação, eu acredito que os métodos mudou, a forma de fazer, esse povo vai cada vez ficando mais astuto, cada vez mais audaz. Cada vez hoje eles têm tentáculos maiores, as garras hoje chegam em lugares mais longe, os contatos hoje são mais finos, mais sofisticados, e eles jamais chegariam onde chegou o Macedo aí com um patrimônio pessoal aí passando dos 10 bilhões. 10 bilhões de reais já, né? No Brasil. Sem fazer evasão de divisas e branqueamento de capitais, jamais eles iam conseguir fazer isso daí. Não foi não, Ricardo, foi só vendendo livro. É, só vendendo livro, né? E outra, eles modernizaram. O Macedo, um tempo atrás, ele falou do Bitcoin. Quando estourou a questão aí do Gladson. Da GAS, do Gladson. Do Gladson, né? Que tiveram essa briga toda. O Gladson está até hoje preso, na prisão. Né? Tem toda essa situação aí mal esclarecida. Eu lembro que eu, sendo assediado por um pastor aqui nos Estados Unidos para investir na GAS, assediado por um pastor, não, você tem que investir na GAS e tal e tudo, e o pastor tava já me enchendo as paciências, não, você tem que investir, cara, hoje o dinheiro é o Bitcoin, e a pérola que o pastor me solta, inclusive a igreja hoje para mandar dinheiro para um país, para o outro, usa Bitcoin. Ou você está achando que a igreja ainda está botando dinheiro na mala para um pastor levar para um país, para o outro? O pastor me falou isso. É assim, vai chegar um tempo, Ricardo, que é só... Você é a mesma coisa, você fica aí ajudando a tua família, você vai lá e tal, e manda dinheiro para o Brasil, o governo fica só de olho. A melhor forma que você tem que fazer é o que a igreja está fazendo. Eu escutei isso da boca de um pastor. Um pastor que trabalhou um período muito grande na administração aqui. Daí, não sei que problema ele teve, ele voltou a cuidar de igreja. O pastor falou assim, a igreja hoje toda a transação dela para um lado e para o outro é pelo Bitcoin. Daí você fica assim, ah, tá bom. Mas se você for analisar, o mercado, as coisas como que acontece, o melhor caminho para eles poder fazer esse tipo de transação seria realmente usando o Bitcoin. Por mais que o Macedo veio e depois demonizou o Bitcoin, falou que o Bitcoin era do diabo, quem usasse o Bitcoin era do diabo, como pode uma coisa que os bancos não conseguem controlar, não sei o quê... Deus não está por trás disso daí, aquela coisa tudo. Inclusive, lá no portal da Record, lá do Banco do Macedo, eles faziam negociação com Bitcoin. Então, a gente não sabe o certo, o que eles pensam sobre o assunto, mas a gente sabe que é um jogo manipulado. A gente não pode bater o martelo que eles fazem isso, mas analisando de forma inteligente e fria, eu acredito que eles não vão botar hoje em risco fazer o que eles fizeram, que até que o pastor morreu lá, rechear o carro de dinheiro, o carro capotar, morrer gente, e daí eles pegam, pô, não, estava roubando o dinheiro da igreja. Eles não querem correr esse risco hoje. Não, então, eu acredito, é a minha opinião, que eles têm essa ferramenta hoje no mundo para fazer esse tipo de transação.
Sim, eu também acredito que são. Hoje eles vão se utilizar de mecanismos que facilitem a movimentação do dinheiro, isso eu não tenho dúvida. Uma coisa que eu quero até complementar aqui, para passar aqui pro Gustavo, é que, diante de tudo isso que a gente está vendo, eu estou recebendo algumas denúncias ainda, não posso. Não posso. É difícil dizer, sabe por quê? Porque tem coisas que só vão aparecer com o tempo. Infelizmente, não dá para a gente afirmar nada agora. Tem muita coisa que só vai aparecer com o tempo. É certo que vai aparecer, porque está escrito. Nada que está escondido, que não venha a ser revelado, vai aparecer. Eu acredito que tudo vai ser revelado um dia, tudo. As coisas ocultas, o que o ser humano tenta esconder, a verdade, ela traz luz sobre isso. O que é bom, aquilo que vem de Deus revela tudo que é podre, não tem jeito. A luz de Deus revela tudo. A luz é para isso, é para trazer à tona, é para fazer todo mundo enxergar. É isso que a luz faz. A luz, ela ilumina. As trevas não ilumina nada. Então é a luz que traz as claras e ilumina as pessoas. Então eu acredito que muita coisa vai trazer. Eu, inclusive, estou recebendo informações de compras do Bispo Macedo de imóveis. Tem nada confirmado ainda. Não podemos afirmar nada, mas estou recebendo denúncias de compras dele em Jerusalém, de propriedade dele em Jerusalém. Estou recebendo muitas denúncias, mas não podemos afirmar nada, está sendo averiguado ainda, mas eu garanto para vocês e para quem está assistindo essa nossa conversa, estamos aqui com o Gustavo Luiz, ex-bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, morou com o Edir Macedo, Ricardo Costa, lá do canal Segunda Opinião, também dos Estados Unidos, que tem uma participação gigantesca, uma experiência nas denúncias contra a hipocrisia religiosa. Mas eu acredito que muita coisa vai aparecer num futuro breve. Eu acredito nisso, porque o grande problema. Eu estava conversando com uma especialista jurídica esses dias, o Gustavo. Eu estava falando até daquele vídeo daquele parlamentar da Igreja Universal que tentou coagir membros num vídeo falando: você tem que ganhar voto mesmo, você tem que fazer escolher o teu lado. Eu conversando com uma especialista de área eleitoral, uma jurista na parte eleitoral, ela estava falando para mim que a certeza de impunidade que eles têm é tão grande, que eles já não têm mais limites. Eles são pessoas que estão fazendo aquilo ali porque eles acreditam numa impunidade. Eles creem, né? Estão seguros de sua impunidade. Mas um dia a conta vem, né, ô Gustavo? Você lembra, Davi, que em uma das nossas conversas eu comentei que se você for procurar lá em Israel quantas igrejas evangélicas existem? Bom, na época que eu estava no sistema, só a Universal. E para você abrir uma igreja dentro de Israel, uma igreja evangélica, não é qualquer coisa, não. Mas por quê? A igreja sempre levou vários turistas, aquelas caravanas, que saíam daqui dos Estados Unidos, Portugal, de vários países. E o Bispo Macedo, na época, não lembro quem era o primeiro-ministro de Israel, ele recebeu as chaves da cidade, foi Eu lembro. condecorado, etc. e tal. Então, isso Eu não me lembro. surpreende que agora ele esteja a confirmar comprando imóveis em Israel. Não creio que seja Jerusalém, porque Jerusalém, principalmente na Cidade Velha, 90% das terras ali pertence ao Estado. Então Sim, você não também compra, acho, também você acho. faz um aluguel a longo prazo. É proibido vender terras ali. Mas eu não duvido. Eu não duvido, não. Porque eu trabalho com TI, então eu conheço algumas pessoas e também existem alguns meios. Eu vou procurar averiguar isso aí. Da próxima vez que a gente bater um papo como esse, talvez eu tenha algumas novidades. Porque é muito estranho isso. É muito estranho. Sim. Eu acredito que muita coisa vai aparecer. As pessoas estão me enviando informações que, assim, tem muita informação que eu estou recebendo que eu paro assim, porque assim, gente, não estou acreditando nisso, não. Não estou acreditando que está chegando a esse ponto. Não estou acreditando porque, antigamente, as pessoas que estão assistindo agora essa programação,
Muitas podem dizer assim, não, mas a Igreja Universal do Reino de Deus, vou usar o termo que se fala no Brasil, Igreja Universal do Reino de Deus, que não é igreja, mas Igreja Universal, já foi uma igreja santa, já foi uma igreja de Deus. Bem, olha pessoal, eu antigamente até já cheguei a acreditar nisso, mas depois que eu comecei a estudar, pesquisar, entrevistar, perscrutar mesmo a história da instituição e de outras fontes. Por exemplo, eu tenho aqui atrás, aqui no, nesse estúdiozinho que eu fiz, eu tenho aqui atrás, nessa prateleira, três simples exemplos de conteúdos biográficos que qualquer cidadão pode ler, comprar. Não estou falando dos meus e-books, não, que não tem nada a ver. Não estou falando de livro, não, que estou falando isso aqui. Isso aqui é conteúdo jornalístico de verdade, até porque aqui tem um jornalista que está falando aqui, que é o Gilberto Nascimento, o livro O Reino, uma radiografia da Igreja Universal do Reino de Deus, que ele traz com base em documentações, muitos anos de pesquisa, as empresas do Bispo Edir Macedo e todas as ligações da Igreja Universal. O do lado, amarelinho ali, que também é um livro surpreendente, extremamente forte, porque é o livro do Dr. Gregório Valério. Ele foi o chefe do departamento jurídico da Igreja Universal. Ele foi advogado do Bispo Edir Macedo, num período em que o Bispo Edir Macedo foi o pior, um dos períodos mais delicados da Universal, quando o Macedo estava para ser preso no Maracanã. Ele ia sair de lá algemado. Então ele conta uma história como ele conheceu a Universal, e ele fala de podres há mais de 30 anos atrás, inclusive até mesmo conversas para comprar juízes. Ele escreve isso no livro, há mais de 30 anos atrás. E do lado, você vai encontrar também aqui, nesse lado de cá, o livro Nos Bastidores do Reino, que é do... acho que me fugiu o nome dele agora. Me fugiu o nome do homem? Ô, meu pai, é o do... Esqueci o nome do homem agora. Mário Justino. Me deu branco. Deu branco. O Mário Justino, que conta a história dele como ex-pastor, ficou muito famoso o livro. Inclusive a Universal entrou com recurso para parar o livro, para não permitir que o livro seja publicado, e ele conseguiu ganhar na justiça isso. Porque é assim que eles fazem. O Bispo Macedo lançou um livro chamado Orixás, Caboclos e Guias, para meter o pau na Umbanda, na Quimbanda, no Candomblé. Mas quando alguém faz um conteúdo, como é o caso nosso, contra ou mostrando a realidade deles, ele entra com seus recursos para tentar tirar. Então, esse conteúdo é extremamente importante para as pessoas entenderem que eles sempre foram assim. Eles não são agora, ou se tornaram. Pode até ser que tenha potencializado isso quando a Record entrou, quando a política entrou, o dinheiro começou a entrar muito, muito na instituição, então pode ser que potencializou. Mas lá na essência, lá na raiz, o que eles fazem com os membros hoje, de fazer a pessoa acreditar que ela foi salva por causa da Universal, você tem que ser grata à Igreja Universal, porque se não tivesse essa porta aberta, você estaria no mundo, você estaria perdido. Onde é que você estaria agora se não fosse a Universal? Isso é errado. Isso é uma coisa errada de se falar, até porque quem salva é o Senhor. É o Senhor que salva. Ele é o Salvador. Jesus é o Salvador, ele é o Cristo, ele é o Salvador. Eu creio que ele é a verdade, ele é o Salvador. Ele existia muito antes de qualquer instituição. Então, é um grande equívoco, é um grande mal que vem surgindo no Brasil. Infelizmente, eu não acredito que vá diminuir. Eu acho que ela vai só se espalhar, vai se multiplicar. E muita coisa vai aparecer. Quer falar alguma coisa, Ricardo? O cabeça de ovo, tirano aí, né? Da Suprema Corte, foi aluno da escola dos tiranos da instituição universal. Exato. Quem? Qual cabeça de ovo? O Xandão. Ah, tá, o ministro, sim. É, porque Xandão falou da Universal, eles tentam calar, né? O cabeça de ovo fez escola com eles. Exatamente. Não, eu tô até exemplo... Hoje... Eu tô até hoje tentando saber quem foi o juiz que pediu para tirar a minha entrevista com o Felipe Duarte. Não sei quem foi. Eu não recebi nada. Não sei. Fala aí, Ricardo. O que tu vai falar? Não, um exemplo do que você falou, do que o Gustavo comentou aí, é esse caso que você comentou
do jovem que denunciou o abandono da instituição em relação à família dele, à mãe dele, e está sendo aí, como se diz, recebendo uma notícia crime de um político da instituição, só porque o rapaz abriu a boca para falar que não concorda. Exato, exato. Então, você vê, o mecanismo é o mesmo, né? Vamos calar. Não, você não tem o direito de pensar contra, você não tem o direito da sua segunda opinião. Eu lembro que quando eu estava ali, meus olhos se abrindo, até vocês comentaram a parte do... a questão do Monte Sinai. Uhum. Quando chegou aquilo para nós, que não era o Monte Sinai verdadeiro, minha esposa olhou para minha cara assim: como assim? Como assim? Foi lá em Nova York, Ricardo, eu tava lá na época. Foi lá né? Quando chegou aqui para mim e para minha esposa na reunião, e a gente ficou um olhando para a cara do outro, como assim e tal, e não sei o quê. Daí fui ver, não, realmente, filha, o Monte Sinai é na Arábia Saudita. Não tem nada a ver com divisa de Israel com o Egito, não. E daí aquilo na nossa cabeça, aquele monte de coisa. E eu já estava passando por um período que eu já estava abrindo os olhos, aquilo dali foi uma pancada. E daí tudo que o pastor falava lá, o Ricardo se intrometendo na hora da reunião. Não, pastor, mas isso não é assim, não. Então, quando você começa a confrontar, e hoje, graças a Deus, nós temos essa plataforma que, de certa forma, com todas as limitações, ainda é democrática. Nós podemos ainda falar, lógico, com salve muitas restrições. O Gustavo aí que, dependendo do conteúdo que ele fala, o canal dele some. Nós sabemos disso. Mas a gente ainda pode estar aqui denunciando, falando alguma coisa. Exato. Entendeu? Exato. E o que eles detestam é isso, é o confronto. Se você for confrontar, se você for aquele que está querendo fazer o outro pensar algo sobre eles, mesmo eles sabendo que o que a gente fala é com base bíblica, com base de pesquisa, com denúncia, com depoimento, com fatos, não, vamos calá-los. Exato. Vamos calar eles. Mas não consegue calar chofar, não. Não dá, não. O toque da chofar é mais alto. Muito bem, pessoal. Nós estamos aí com mais de uma hora e meia da nossa live maravilhosa, nossa conversa aqui com o Gustavo Luiz, meu querido irmão e amigo, que já fez duas lives comigo. Hoje está aqui na companhia do Ricardo Costa, do canal Segunda Opinião. Estamos chegando aos momentos finais. Eu vou passar a palavra aqui para as considerações finais deles. E, Gustavo, olha, eu quero mais uma vez te agradecer. Muito obrigado, meu irmão, pela sua companhia, pela sua presença aqui, e vou deixar o espaço aqui para que você possa trazer suas considerações finais, quiser deixar aqui o seu conteúdo para a gente poder seguir você lá. Fica à vontade, meu irmão, a palavra é toda sua. Não, eu que agradeço, Davi. Muito obrigado mais uma vez. Você abriu a porta do seu canal e me deu a oportunidade também de conhecer o Ricardo. Muito obrigado também pela presença do Ricardo e, principalmente, obrigado pela presença de todos aqueles que estão aqui no chat, você que ouviu, você que talvez esteja participando hoje pela primeira vez e, de repente, tem aquele ponto de interrogação: poxa, será que é tudo isso mesmo? Olha, dê uma chance, abra sua mente, acompanhe os vídeos desse canal, faça uma maratona aqui no canal do Davi, no canal do Ricardo, Segunda Opinião e tantos outros canais. Nós vamos marcar também aqui um outro bate-papo ao vivo e gostaríamos que você participasse com perguntas, porque, vou até parafrasear a instituição, nós não temos nada a perder, não temos nada a esconder. E passamos o que passamos e não queremos que você venha passar por esse dissabor na sua vida, por esse atraso de vida na sua caminhada, que você tenha uma fé sana no único e verdadeiro, aquele que é o Criador de todas as coisas,
aquele que era, que é e que sempre há de ser. Essa é a mensagem simples e direta do Evangelho. Você não tem que pagar para ser curado, você não tem que fazer corrente, você não tem que fazer isso e aquilo. O que você tem que fazer é entregar-se a Ele, e o Espírito Santo te guiará. Mais uma vez, muito obrigado por todos vocês que estão aqui no chat. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Davi. Foi um prazer. E vamos marcar esse ao vivo para a gente poder bater um papo legal com essas pessoas e atendê-las ao vivo aqui e esclarecer dúvidas, porque tem muita gente que tem dúvidas. Muito obrigado mais uma vez. É verdade. Obrigado, meu irmão. Deus te abençoe. Eu só fico feliz, muito feliz. Uma pena, né, que temos que terminar, mas vamos combinar assim um ao vivo para que você que está assistindo tenha a chance de mandar suas perguntas, mandar seus questionamentos. E olha, eu vou fazer até o seguinte, hein? Vai ser uma live que eu vou abrir o chat para todos agora. Todo mundo vai poder comentar. Ih, rapaz, todos vão poder tirar suas dúvidas, fazer seus questionamentos, é claro, com respeito, respeitando, né, fazendo suas críticas ou então fazendo suas perguntas. E estaremos aqui, vai ser uma grande satisfação ter de novo aqui o Gustavo com a gente. Vou passar aqui para o Ricardo Costa para que o Ricardo traga suas considerações finais. Eu vou pedir só que os meus amigos aqui me segurem 5 minutinhos para a gente poder finalizar. Ricardo, fique à vontade, meu irmão, traz as suas palavras aí. Davi, eu que agradeço você, muito obrigado aí pela mais uma vez a oportunidade de estar aqui podendo bater esse papo, conhecendo aí pessoalmente aí aqui pela internet o Gustavo Luiz, né, ex-bispo da Universal. Acompanhei as últimas gravações, para mim é uma honra, um prazer, um privilégio estar aqui e continuar na luta, Davi. Eu tô aí trabalhando bem devagar, estou me recuperando aí, estou pretendendo aí por essa semana voltar forte com as denúncias, muita coisa chegando para a gente, e a gente vai continuar aqui anunciando a verdade, desmascarando a mentira, a hipocrisia religiosa, a hipocrisia desse sistema religioso criado pelo Edir Macedo, tá bom? Muito obrigado a você. Muito obrigado a todos, muito obrigado pelo carinho de todos e até a próxima, né? Amém, vai ser muito bom, meu irmão. Olha, muito obrigado, pessoal. A gente vai finalizar aqui a nossa live, agradeço os irmãos. Olha, então tá combinado a nossa próxima live, só vamos ver a data melhor para a gente poder falar com a galera aí, tá bom? Obrigado, meus irmãos, Deus abençoe. Segura 5 minutinhos que eu vou falar com vocês aqui nos bastidores, então vamos tomar um café virtual rapidinho aqui, tá? Deus abençoe. Bem, meus amigos, vocês puderam ver agora, finalizamos aqui a nossa entrevista, muito boa, o nosso bate-papo com o Gustavo Luiz, com o Ricardo Costa. Eu gostaria muito que você que está me assistindo aqui se tornasse um apoiador do nosso trabalho, pessoal. É fundamental que você se inscreva, que você deixe o seu like, que você se torne membro, que você compartilhe este conteúdo, porque não temos o apoio de ninguém a não ser de você. Contamos que você ore pela nossa vida e que você nos ajude compartilhando este conteúdo. É muito importante que você leve a sério este trabalho para que as pessoas tenham seus olhos abertos e que muitas vidas venham entender a diferença do Evangelho puro do Senhor Jesus Cristo para o que vem acontecendo em muitas instituições, como a Igreja Universal, que de igreja não tem nada. Não tem nada. Tá certo? Muito obrigado a todos, agradeço pela sua companhia e vamos continuar seguindo em frente. Uma ótima semana para você, a verdade vem aí, pessoal. Tchau, Deus abençoe a todos, um grande abraço.